Olá, Quer fazer um teste de dublagem pra série que eu tô criando? essa escola é realmente muito grande. Infelizmente não tem nenhum amigo. Oxe, o que foi isso? Ah tá, é só uma garota aleatória. Meu Deus, eu realmente sinto muito. Tudo bem, não foi nada. Você é nova aqui, certo? Sim, eu sou nova. Você quer ser minha amiga? Eu quero sim. Ela parece legal.